inimigo descendo na área. De olho no céu. Confiram seus equipamentos e armas. Iremos em breve. Soldado inimigo chegando. Tô indo. A preparação já acabou. Agora você se mobiliza para a zona de combate. Marque um ponto de defesa pro seu esquadrão. Você vai guiando. Alvos da caçada identificados. Liberados para confronto. Inimigo ativo. Eles mobilizaram o Frantier. Inimigo na área. Achei uma mina de dispersão.
Mina de dispersão mobilizada! Dinheiro na compra, Arco. Dinheiro na compra aí, ó. Você tá perdendo terreno. Não tá ainda não. Alô, Secão. Alô, Secão. Eu caí do Discord. Vamos jogar juntinho pra ganhar. Vamos jogar juntinho. Juntinho pra morrer velhinho. Gente da sua equipe fora da zona segura. Você calma, dropa um dinheiro aí que eu vou te comprar uma arma. Chega aí. Vamos comprar loadout, mano. Vante R hostil no ar. O contrato falhou. O tempo acabou. Chega aí, pega aqui, pega aqui. Pega aqui. Vamos comprar loadout. Arma personalizada aqui. Tem uma entrega de armamento aliado. Entendido. Caixa de armamento avistado. Essa aí é a ISO, tá ligado? ISO Rainlocker. Foguete. Preciso de cartuchos de escopeta. Estamos detectando uma vulnerabilidade na rede inimiga. Ache as estações de transmissão e assegure a inteligência antes que seja tarde. Plantando mina! Vante inimigo na área. Tem munição aqui. Copiado. Solicitando suporte aéreo. Alvo marcado. Entendido. Fênix 2-3 se aproximando. Ataque a caminho. Vande inimigo no ar. Nenhum acerto dessa vez. Eu derrubei dois lá, vai lá finalizar. Objetivo primário concluído. Todos os alvos eliminados. Seu colega está remobilizando. Muito bem.
Tem uma entrega de armamento aliada. Eu tô voando ainda, voando. Puxa, puxa. E aí, Lucas, tá ouvindo? Tô ouvindo, tá me ouvindo aí? Ah, tô. Tá foda!